Fala, Zurkinianos e Zurkinianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zurk GP Play. E no vídeo de hoje, galera, estamos aí com mais um vídeo de Poketal aqui no canal, galera. Bom, velhos, no vídeo de hoje, deixa eu só receber esse aqui da galera, deixa eu enviar pra galera também. No vídeo de hoje, galera, a gente tá aí com esse jogo que é top, tá? Eu tô tentando dar uma melhorada nele, tá? Vocês viram aí na última, não sei se vocês viram, na verdade, se vocês não viram, vocês podem clicar no card aí em cima no izinho para vocês poderem ver o que eu, da última vídeo aí, último episódio da série, onde que eu fiz rota, né? E eu falei, cara, que eu vou tentar fazer, melhorar o meu power sem upar, tá? E é o tema desse vídeo de hoje, tá? Vamos lá, melhorar o power sem upar. O level do meu personagem, tá, galera? Eu tô aqui no level 52 só, que o meu time tá muito fraco pro level 52, tá? Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Se você clicar aqui em melhorar aqui do lado do book aqui, ó, lá embaixo, melhorar, né? Quer ver? Aqui embaixo aqui, tá vendo onde que eu tô mexendo aqui, ó? Então, melhorar. Aí aqui eles te dão a opção, cara. Olha, o meu power atualmente é de 160 mil, 360 mil. Eita caramba, que pronúncia é essa? 160 mil e uns quebrados, vamos falar assim. Mas no nível 52, o recomendado de pau é 340. Então eu tô um pouco abaixo, um pouquinho abaixo aí do recomendado, tá? E aqui vem mostrando tudo que a gente pode fazer, cara, pra aumentar os Pokémon. A gente vai olhar isso aqui, velho. Vamos olhar isso aqui. É pra gente tentar melhorar, ó. Vamos lá, então. A intimidade é... Esse levar aqui é o quê? Deixa eu só tirar aqui. Esse levar aqui é evoluir o nível dele, tá? Beleza? Isso aqui dá pra gente fazer. Porque não vai evoluir o nosso personagem, então... dá pra gente fazer. Então vamos evoluir aqui, ó. Os nossos Pokémon principal aqui, por enquanto. Esse aqui vai ficar de lado. Milotic também. Charizard. Vamos lá, botar o Charizard no level 51. 52, não dá não. Beleza. E tem também o Garchomp aqui que depois eu faço. Ok. Vamos continuar aqui agora. Melhorar. Intimidade. A intimidade, cara, a gente não consegue fazer sem a gente upar, né? Porque a gente precisa coletar essas peças. Então, falando nisso, deixa eu aproveitar e aumentar aqui do meu Latias aqui, né? Da minha Latias, na verdade. Beleza. Ele precisa, por quê, galera? Por que que eu falo isso? Porque esses aqui, ó, item aqui, a gente precisa, a gente ganha XP pra ele, né, com ele. E eu não quero ganhar XP pro meu personagem, eu quero ganhar power pros meus Pokémon. Acho que deu pra vocês entenderem, né? Porque, ó, se a gente quiser esse item, a gente tem que vir aqui no Canyon do Trovão, e no Canyon do Trovão a gente ganha experiência pro nosso personagem. Então, não é isso que eu quero. Beleza, aqui, elevar aqui, intimidade... elevar habilidade, tá? Elevar habilidade é essa parte aqui que a gente tem. Pera aí, rapidinho, um minutinho. Bom, galera, é essa parte aqui, tá? Vamos lá. Cadê? Beleza. Vamos aumentar aqui, ó, o máximo que a gente puder aqui com o Siso, com os nossos principais. Latias. Beleza. Raldo. Cara, e falar nisso, eu tô gostando de usar o Raldo, velho. Pô, tá massa, velho. Eu vou priorizar aqui o Garchomp em vez do Charizard. Não tenho mais, não vou comprar diamante agora, não. Beleza. Aqui a gente já passou por essa parte. Elevar habilidade. Aqui em avançar, é o que isso? Ah, tá, evoluir, beleza. Eu evoluí aqui, eu tenho por enquanto. Não vou fazer evolução agora. Melhorar de novo. Vamos aqui, ó. Fusão de Pokémon. Essa fusão aqui é interessante, cara. Vamos lá. Essa aqui é uma das coisas dos que eu mais gosto. Mas eu não quero você, velho. Aqui a gente consegue levar ele no nível de fusão até o mesmo nível do nosso, se eu não me engano, né? Então tá muito longe disso, né? Então vamos lá.
eu vou fazer esse nível de fusão aqui, com o tanto de energia que eu tenho aqui no momento, com o Latias, né? Vou fazer com o Latias. Vamos clicar aqui no Safari, pra gente ir aqui no Safari pegar, ó. Tô com 268, dá pra fazer aqui, ó, 10 vezes aqui. Não foi. Ganhamos até uns diamantezinhos ali, né, velho, olha. Legal, vem, carta de avanço, beleza. Não dá pra me fazer mais 10, então eu vou aqui, ó, 30. 30, eu podia ter comprado 120 e feito esse, né, mas agora já era. Vamos pegar aqui. Boot novamente, dá pra gente pegar mais um pouquinho. Ok, beleza. Essa carta de avanço aqui a gente conseguiu, vamos lá, aumentar o nosso Latias. Aqui eu acho que já deu já o máximo que a gente consegue. Nem o pulo leve. Ei, caramba, a porta bateu ali. Pera aí, rapidinho. Vou lá fechar a porta aqui, senão ia ficar batendo. Beleza. Vamos lá agora, cara. Só que tem outro lugar que a gente pode conseguir isso, né, cara? Que é aqui no... em provocação. Cadê? Mas deixa eu pessoal aqui. Depois eu falo com eles. É aqui, né, velho? Mas aqui eu não vou gastar, né? Eu vou vir aqui pra mim poder capturar uns Pokémon aqui, né? Na auto-captura aqui, ó. Vamos capturar a Tenchi aqui. Vou mostrar uma coisa pra vocês também que eu costumo fazer, que me dá bastante XP lá, né? Quando eu pego Caterpies ou então Metal Pods, né? Vou mostrar pra vocês. Deixa eu pegar aqui até tudo que eu consegui. Até encher minha bag. Aí, tá cheia. Vamos lá. Agora vem cá. Eu faço assim, galera, ó. Monster. Vamos aqui no Latias. Treinar. Vamos colocar aqui. Eu só não vou colocar Caterpie e Metapod, tá, galera? Na Caterpie e Metapod eu não vou colocar. Tá subindo um pouquinho, né? Porque tá bem upadinho já. Consigo colocar 20. Vamos lá, sincronizar. Foi. Então vamos lá. Aqui. Não, Metapod não. Não, parou. É até aqui só. Beleza, fusão. Ah, galera, o que eu peguei só 3 aqui, velho. Que saco. O que eu faço com esses caras, velho? Que eu peguei ali. Quer ver, ó, o que eu faço? Vamos aqui no Caterpie aqui, ó. Eu evoluo ele, mano, ó. Eu deixo ele nível 11, nível 21. Intimidade aqui é facinho colocar, ó. No nível 5. Vamos deixar esse aqui mesmo. Beleza. Aqui. Ok. Vamos lá, evoluir. Porque ele não precisa de carta nenhuma pra evoluir, ó. Pular. Beleza. Evoluir. Pular. Ok, consegui aqui essa Butterfree. Deixa eu fazer com os outros aqui logo. Cadê o Caterpie? Nível 10. Eu não ligo não, porque ele nível 18, né, evolui. Mas aqui não vai fazer tanta diferença não. Vamos botar ele no nível 5. Nível 3, nível 4, nível 5, beleza. Evoluir, aqui a gente evolui ele pra Butterfree, pular. Ok, fechar aqui. Cadê? Tem outro Caterpie, né, velho? Tem outro Caterpie aqui, ó. Vamos lá, evoluir. 10. Evoluir aqui, ó. Não, tem que dar a intimidade dele primeiro. Foi 3, 4, 5. Beleza. Por que, galera, que eu faço isso? Vocês vão ver aqui agora. Por que eu faço isso? Porque ali ele ia me dar um pouquinho só de experiência, né? Lá naquela parte lá, né? Com ele como Caterpie, ele me dá quase três vezes mais, se eu não me engano. Quer ver, ó? É treinar. Eita, bugou. Treinar aqui, beleza. Cadê eles? Aqui, a Butterfree aqui, ó. Pra me dar 80 de experiência, mais 80, mais 80. Então, só com essas três aí, ó, eu consegui lá. Vou eu fazer conta, né? 160. 160, 240, é isso? Acho que é isso. 240 de experiência aqui, ó. Muito bom, muito bom, muito bom. Pra ganhar isso, normalmente com outro Pokémon é difícil. Então, com a Butterfree é um baile de um... o Padu aqui, né?
Beleza. Aqui a gente terminou. Deixa eu dar uma olhada no meu horário aqui de novo. A gente fez aqui fusão. A nossa fusão tá bem. Item carregado. Cara, pior que eu não tô levando item nenhum mesmo, cara. Eu acho que só... Vamos colocar aqui. Eu não tenho item nenhum, mano. Direito pra poder usar, velho. Ixi. Aqui, eu vou colocar esse item aqui no... Vai recuperar 3.5 de PS no máximo. Tá, vamos colocar aqui ele só pra depois qualquer coisa a gente muda ele, coloca ele no em algum outro lugar, né? A gente troca ele por outro e pronto. Então aqui é outra coisa que a gente tem que aumentar o power sem sem subir o level, que a gente vai ver depois. A gente tem que conseguir mais itens. Se redefinir aqui, tá, é isso aqui, beleza. Eu tô com alguns aqui, galera, bem mexidos mesmo. Já, olha aqui, vamos, o Haldon eu não fiz ainda, ou melhor, fiz. Vamos aqui fazer o Latias, vamos trocar aqui, ó. Travar valor, ok. Travamos valor e vamos redefinir aqui pra gente ver se a gente consegue um outro valor aí maior. Rapidinho. A gente não pode demorar muito aqui, a gente para aí o vídeo, entendeu? Então aqui a gente tenta, vamos tentar um valor bom aqui pra gente, vai, não podia. Vamos ver se trava algum aqui, ó. Pô, se travasse velocidade ou ataque especial, eu ficaria muito feliz. Aqui a gente pode redefinir, vamos redefinindo. Nossa, horrível. Vamos tentar deixar melhorzinho um pouquinho aqui. Porque tá difícil travar aqui, mano. Tenta pelo menos o ataque especial um pouquinho melhor. Eita! Mas eu acho que deu pra vocês entenderem. Tá, vamos deixar assim por enquanto. Então vamos lá ver outra coisa também que a gente pode redefinir. É redefinir propriedades. Se redefinir propriedades é... Ah, tá. Beleza, entendi. Isso aqui eu faço depois. Cara, mas eu tô precisando de lendário, velho. Cara, vocês não sabem, eu não ganho lendário, cara. Ganhei uma pecinha de Regi. Que Regi é esse mesmo? É o Regi Shield. Ah, mas beleza, galera. Vamos pegar aqui. Eu acho que é isso, velho, por hoje. Então, eu tô tentando upar aí sem. Eu não fiz uma coisa aqui que não era pra mim ter feito. Que é coletar a missão aqui, tá? Que é coletar a missão aqui do lado. Essa missão aqui, ó, acho que eu mexi aqui, ó. Ela me dá XP, então eu não posso coletar essas missões aqui diárias, senão vai ficar ruim pra mim. Mas beleza, galera, eu acho que eu vou ficando por aqui, tá? Se você gostou do vídeo aí, deixa um joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Fui!